Amigos mais incríveis, a verdade seja dita, né? Muita gente aqui no Brasil tem cabelo liso, ou mesmo que não tem, como é o meu caso, que é todo grosso, indo pro crespo, indo pro cacheado, sei lá, porque ele vai pra qualquer coisa, menos pro liso. A gente recorre à escova progressiva para conseguir dar esse aspecto que a gente curte esse visual cabelo liso. Então, hoje eu separei aqui mais de 20 cortes de cabelo masculino liso. Olha que maravilha, para você se inspirar e já conseguir renovar o visual. A minha dica é clicar no gostei. Sim, clicando no gostei nesse vídeo, você pode prosseguir para ver as dicas. E claro, pega a foto, mostra para o barbeiro e aí você vê se dá ou não para fazer no seu cabelo, fechou? Então clicou no gostei? Agora sim, vamos continuar esse vídeo, tá bom? Topete curto com degradê bem sutil. Esse é um corte mais clássico para quem não quer usar muito e fica bem cara de Mauricinho, verdade seja dita, né? Corte scissor, todo desconectado no topo, com um degradê mais agressivo e a barba também aí de responsa, que tal? Para quem não gosta de ficar arrumando o cabelo o dia todo, topo curto é excelente. E olha que diferente você conseguir fazer uma listra na parte da frente aqui. Inusitado, vai dar um corte, um toque especial pro teu estilo. Não tem jeito, fade ainda é o corte do momento, traz modernidade, traz jovialidade, eu sou suspeito para falar, né, isso. Então, você pode estar fazendo, mas deixando o topo mais texturizado para dar um toque diferenciado. Ah, dica muito importante, cabelo liso não precisa deixar sempre curtinho não, tá? Se seu cabelo é muito liso, naturalmente liso principalmente, não faz muito volume, então você pode estar com maior comprimento que vai ficar show de bola também. Na lateral, tô falando, tá? Olha que topete de responsa, hein? Fica muito estiloso e esse degradê mais sutil, mais leve, sem ser tão raspado, fica bacana pra caramba pro estilo mais executivo, quem trabalha na linha mais corporativa. Pra quem curte o visual mais descolado, aí você pode fazer o high fade, que é o militar, e pra dar a diferenciada, pra não ficar tão careta, você dá uma texturizada no topo, cabelo curto, vai ficar show de bola e vai dar um toque diferencial, vai dar um quê jovial pro teu visual. Ah, uma coisa que tá muito em alta lá fora, e a gente não vê tanto aqui no Brasil ainda, são os riscos ou desenhos. Pode ser na nuca, pode ser, como eu falei, aqui na frente, pode ser na lateral, mas principalmente na nuca, que é o neckline hair design. Vai na minha, que se você quer um visual diferente, essa é a maneira prática, né, que é bem simples, sem ser escandalosa, de renovar o visual. E olha que da hora você conectando a barba com a listra no cabelo. Eu achei da hora esse corte. Eu faria se tivesse uma barba de responsa, hein? Ducktail fica interessante para quem tem cabelo liso. Você joga ele todo para trás, faz um topetão, um volumão. E claro, é realmente muito melhor para quem tem cabelo super liso, porque não vai se preocupar muito. Jogou o modelador, jogou o fio lá para trás com o modelador, já era cachorro de bola. Como eu falei, lateral pode ter mais comprimento. Agora tenta respeitar uma lógica de topo com mais comprimento em relação à lateral para dar uma alongada no visual, tá? Vai ficar mais interessante mesmo você sendo mais velho ou mais novo. Já que tem o cabelo liso, mais grosso, a lógica é tentar reduzir comprimento para ficar mais fácil na hora de arrumar, tá? Então o topo bem curtinho e a lateral raspada vai ser sucesso. Ah, e outra aposta é você jogar todos os fios pra frente, quem curte aí, né, um cabelo com maior comprimento, fica muito bacana, fica super moderno e usando um óculos como nesse caso aí, fica bem descolado, né? Na dúvida, quer ficar jovial, mas não tão descolado, vai num degradê mais sutil, um degradê que não seja começando da zero, começa da 1,5, 2, que vai ficar mais tradicional, mas vai ter um toque mais moderno no teu corte de cabelo. E por fim, esse taper incrível, que é quando você faz o degradê somente até aqui, ó. Ele começa aqui e termina já daqui pra trás. É bem diferente, aqui no Brasil não é tão comum, mas é uma forma bem legal de mudar o visual. Nesse caso, que o cara tem uma tatu, ficou mais maneiro ainda. Então, meus amigos, não esquece, por favor, de clicar no gostei. Se chegou até o final desse vídeo, é super importante pro meu trabalho, para me manter aqui alimentando o canal com vídeos toda semana, vários assuntos diferentes. E para quem não me conhece, sou Juan Alves. Sim, seu amigo das dicas de moda, beleza, comportamento, sexualidade, ou seja, amigo, parceiro para todas as horas, porque aqui no canal a gente fala sobre um pouco de tudo do nosso universo masculino, não é isso? Então te vejo no próximo vídeo, não esquece de clicar no gostei, tá? Gratidão por me acompanhar sempre. Ah, e comenta qual corte você vai apostar, qual corte, mesmo que você não queira apostar, mas qual você mais curtiu, hein? Me faz saber aqui nos comentários, que sua participação é mais que importante. Valeu
e gratidão sempre. Alegria! Até o próximo vídeo.